Esse é o primeiro vídeo do nosso canal e a gente está aqui em Bom Jardim de Minas, na cachoeira Três Quedas. E é muito bonita, muito exótica, vale a pena a gente fazer uma visita, conferir esse lugar maravilhoso e a gente vai estar apresentando um pouquinho da cachoeira para vocês. Bom Jardim de Minas está localizado no sul do estado de Minas e é um lugar bem exótico, bem exuberante e pouco conhecido. Bom, continuando nossa trilha, a gente desceu a queda da cachoeira, a gente vai mostrar para vocês um pouco dela e bora lá. Chegamos aqui na terceira queda da cachoeira. O visual realmente é deslumbrante, vale muito a pena. Também tem um poço que dá para dar uma nadada e tem uma escorredeira. Só que hoje está bem turva a água, porque choveu muito ontem. Mas é um lugar paradisíaco. E ainda tem uma particularidade, é pouco conhecido, poucas pessoas vêm aqui.